Nacional. Estamos conversando com o presidente do Conselho Deliberativo do time Saci, né, que é o social. Ele acaba de assumir essa presidência, ele é empresário aqui em Fabriciano, proprietário do Hotel Metropolitano, que também é tradicional na cidade. Benedito Pacífico da Rocha, o Bené, como é chamado, e que tem uma grande paixão pelo futebol, naturalmente. É, Tessa, realmente eu gosto muito do social, né? Não imaginava um dia me tornar presidente do Conselho Deliberativo, né? E a gente está assumindo assim num momento muito especial, porque o social, que já foi até da primeira divisão do Campeonato Mineiro, hoje está, não disputou o campeonato nenhum esse ano, e para o ano de 2011 ele está inscrito no módulo B, né, que é a terceira divisão, seria uma terceira divisão do Campeonato Mineiro. Mas seria como recomeçar de novo, né? Construir o social de novo, né? O social tem um patrimônio físico até considerável, né? Tem um patrimônio histórico aqui, porque é um time que tem quase 70 anos, é muito querido pela população de Fabriciano, né? Eu diria que o social, ele pertence mesmo à comunidade de Coronel Fabriciano, né? E nós estamos assumindo nesse momento aí para resgatar os valores, né? Resgatar o social de antigamente, aquele social vibrante, aquele social que orgulhou tanto ao nosso povo. Isso significa resgatar também a autoestima das pessoas da comunidade, que amam o seu clube. Quantos anos tem o social? O social foi fundado em 1944, né? Ele tem quase 70 anos de existência, né? Tem uma torcida apaixonada, né? A comunidade inteira vibra com o time, né? Nós tivemos momentos aí que teve que fechar a cidade para receber as torcidas de times adversários em determinados jogos aí do Campeonato Mineiro. E como estamos de estádio aqui em Coronel Fabriciano? Tá, tem um estádio em condições razoáveis, né? E se comparar com alguns outros estádios aí, o estádio ele é até muito bom. Falta, às vezes, algumas adequações, né? Algumas pequenas adequações que vai tornar o estádio mais confortável, capaz de receber um número maior de torcedores. E para poder ali o torcedor do social ir ver o seu time conquistar as glórias que ele tanto merece. Agora nós vamos fazer um passeio pela história do social. Bené, conta para nós, quando, em que ano nós tivemos áureos momentos do social, do nosso Saci? Eu não sei precisar exatamente o ano, mas ele chegou a terceiro lugar no Campeonato Mineiro, né? Esse terceiro lugar conquistado em cima do Vila Nova, de Nova Lima, né? Nesse ano parece que o campeão foi o Cruzeiro, o Atlético em segundo lugar e o Social em terceiro lugar, ganhando num jogo aqui dentro contra o Vila Nova de Nova Lima, né? Imagina a torcida, né? Foi o delírio. Agora, Democrata e Social, sempre um clássico da região. Olha, eu acho que um dos grandes clássicos do Social é, sem dúvida, Social e Democrata de Valadares, né? Isso aí... Saci e Pantera. Saci e Pantera. Tanto faz o jogo ser aqui ou em Valadares, é sempre um grande clássico. Bené, e quais são as perspectivas para o ano de 2011? Olha, nós fomos eleitos ontem e ontem mesmo empossado e hoje nós estamos já convocando a eleição para presidente, que vai ocorrer no dia 4 de janeiro, né, às 18 horas, na sede do social. Já temos uma chapa montada para disputar essa eleição do dia 4 de janeiro, a eleição de presidente, que é composta pelo Djalma, né, um grande torcedor, um grande amigo, um grande empresário aqui de Fabriciano. E como é chapa única, nós temos certeza que vai ser eleito, né, essa diretoria composta pelo Djalma e um outro grupo de empresários aqui de Fabriciano para dar esse impulso que o social precisa no ano que vem. Aproveitando esse momento aqui, proporcionado, né, pela TV Leste, pela apresentadora Tessa, nós queríamos desejar, sim, ao nosso amigo, nosso torcedor do nosso querido social, os melhores votos de um Feliz Natal, os melhores votos de um 2011, de realizações, né, de grandes projetos,
e de grandes alegrias mesmo, não só no campo esportivo, mas em todos os setores de nossa vida. Acho que nosso povo merece, né, felicidades, alegrias, realizações, muitas conquistas no ano de 2011. A todos vocês, um grande abraço.